Mas o que safado. Mas o que que a mãe dele tem a ver com tem isso? Que um cachorro desse ela para que me ensinou a regra melhor. O que é isso? O que foi isso aí? Quem foi? Esse negócio aqui. Rapaz, que negócio da peste aí? Será que é obrigado eu caber essa peste? Ei, não, não quero não. Agora tem uma coisa que eu vou dizer uma coisa. Agora tu botou um toque desse com quem? Quem? Não foi a mão, não foi a mão. Quem é que pegou no teu celular, se não é tu? Não, ninguém pegou. Mas, ninguém rapaz, pegou. Ah, isso é... E não desliga mais. Mas isso é uma infelicidade, né? Olha. Oi. Que é filho de rapariga? Mas ninguém fala. Ninguém fala, não. E agora? Ah, isso não é uma miséria? Um negócio desse não é uma peste? Você botou aqui. Você é brincadeira, mano? Agora o que? Ó, então eu vou, mano. Oi. Ai, não fala ninguém. Você é uma miséria, uma coisa dessa. Não, tá me metendo no chão. Calma, calma. Não quero não, telefone não. E a... Oi. Ó, aí não tem. Como é que pode um negócio desse? Será que é Paulinho Gogó que tá ligando? Será que aquele miserável ia depois achar meu nome? Não. Se o toque do meu celular não é esse, não. Beba a cabeça. E o homem fica morto. Olha pra acabar a perna, boba serena. Olha pra acabar a perna. Vou ligar pra dar a perna. Eu vou na rua. Aí eu vou dormir. Como é que eu vou dormir hoje? Desliga essa festa, homem. Como é que desliga esse cidadão? Fala nessa boa. Tiringa! Oi! Quem é esse povo? Ai, não fala ninguém. Ô, Tiringa. Não fala ninguém, tá certo. Eu digo então? Diga. Quem foi? Eu não sei se eu digo. Será que foi você? Não, eu estou doido, eu ia fazer isso com tu, é? Cu de gambá! O que é, filho de rapaz?